Hola amigos, estamos con Leo Ancu y esa vez fabriqué esa flauta recta en Do mayor con 22 tubos, flauta recta estilo teclado, estilo piano, uma flauta com graves do lado esquerdo e agudos do lado direito. Essa flauta fabriquei para minha amiga Miriam, da cidade de Trairão, cidade lá do Pará, estado do Pará. Um abraço para todos meus amigos. E essa flauta vai para lá e vamos fazer um teste maravilhoso com essa flauta. A qualidade e o som. Vamos lá! Foi o teste com essa lindíssima flauta de 22 tubos, com essa linda melodia, som da Sente. Você pode encomendar suas flautas através do nosso WhatsApp que está na tela do seu celular. Fabricamos flautas retas ou flautas também curvadas assim. Você pode enviar sua mensagem, fazer um orçamento e estaremos fabricando para você e enviar para todo o Brasil. Muito obrigado por assistir nosso vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês. Tchau, meus amigos.